Fala aí, pessoal, boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Tinha comentado com vocês aí nos vídeos passados que nós ia estar secando o açude das COI grande no caso, né? Só que eu não tava em casa, então quem fez todo esse processo aí foi o meu irmão. E nós estamos com todas as carpas, tanto aqui na bacia, na delá, no pegador, que eu vou ter que classificar elas, tirar minhas matrizes do meio e tá disponibilizando essas carpas aí pra vocês. Aqui eu tô com os peixes colocando nessa caixa e eu já vou fazendo uma classificação. Peixe com valor de tabela eu vou colocar na bacia, depois levar pro tanque. São carpas de 25 a 30 centímetros, tem umas que já estão maior, até uns 35. Aqui no tanque eu já tenho as carpas de... Deixa eu ver onde é que elas estão. Lá no canto, ó, estavam bem aqui na água. As carpas de 20 a 25 centímetros. Depois nós vamos baixar o tanque também, passar um sal. E aqui as maiores até seus 30, 35 centímetros, no caso essa, né? A menor, que aquela lá, tem 27. E essa aqui deve ter o que, uns 35? Não cheguei a medir ainda. Daí aqui tá todas elas, já vou separando. Tem carpa que vai ser vendida a valor de unidade, tá? Então eu vou pegar a carpa, tirar a foto, colocar o tamanho e valor dela. As outras aqui, valor de tabela. Tem desde showa. Olha aí que lindo. Eu tenho que tirar minhas matrizes do meio. Quem lembra dessa carpa aqui, ó? Coloquei ela pra crescer. Olha que linda que tá. Tá gigante essa carpa. Cada dia mais linda. Será que é linda? Porraco. E aqui tem mais. Vamos retirando, fazendo essa seleção já. Tá o Evo terminando de secar o tanque. Aí nós já vamos colocar elas de volta. Uma das minhas matrizes aqui eu já separei, ó. Uma Corraco. Ela tem uma cor extremamente boa, uma estampa extremamente boa. Claro que tá na água suja e no fundo, que não é o ideal para mostrar um peixe desses, mas é um peixe de extremo padrão. Aqui eu tô colocando na bacia. Já tô tirando foto. Isso é uma showa, muito bonita. Aqui são outras que a gente já tirou as fotos. Tô colocando nessa do lado. Todos os peixes aqui de alta qualidade. Pode ver que a estampa, cores, né? São muito boas. Tanque limpo. Essas carpas aqui a gente já tirou foto delas, já mediu. Só largar de volta no tanque. Todas as carpas muito bonitas. Show a Corraco, tá aí, show. São legal essas carpas. Vamos terminar lá. Que tem bastante carpa ainda. A gente tá colocando na bacia. Colocando na bacia, tirando foto, medindo. Colocando na outra, depois vai de volta. Tem mais uma porçãozinha aqui pra nós fazer. Ó, desde carpa negra, shiro, showas, jinmatsuba, goromo. Separei 4 peixes aqui, ó. Muito bonito mesmo. Eu quero estar mostrando pra vocês. Fazer a volta aqui que não pega claridade. Olha que peixe fantástico. Já imaginou no lago de vocês? Olha isso aqui. Que fantástico. Essa shiro branca e preta aqui, ela tá acentuando a coloração. Vai ficar muito linda, muito, muito linda quando acentuar bem o preto.
Showa também, com bastante vermelho, muito linda. E que cor, pessoal, que cor linda. Então, olha a definição de estampa dessa carpa. Que fantástico. Já imaginou essa aqui nadando no lago de vocês? Que peixe maravilhoso. Olha o lanche. Quer o frestick? Uma cuca. O que achou dessa aí, Evan? Top. Meu Deus. Qual que tu escolheria delas? Eu sou doente nessas aqui, ó. Bonita, né? Mas essa aqui também mexe com o meu coração. Essa mexe também, aquela. Não tem como escolher. É difícil. Não tem como escolher. É uma mais linda que a outra, eu não sei. Eu prefiro esse pug telescópio. Vem, gordão. É difícil de escolher uma carpa dessas. Muito difícil. Eu falei pra vocês ali que eu tinha umas matrizes. Ah, já vou mostrar aqui, ó. Uma Corraco, uma Shiro e uma Ogonzinha. Que eu acabei perdendo as Ogon que eu tinha, então já coloquei essa aí pra crescimento. Também tem duas Corraco aqui, que eram pra ser minhas matrizes, porém são macho. Quando eram pequenas eu não conseguia ver o que que era, né? E macho eu tenho até uma quantidade legal, razoável. Vamos ver onde é que elas estão. Estão mais pra lá. Aqui no canto, uma muito bonita e a outra ali, são duas. Ela tem a coloração bem intensa. Então é por isso que eu pego essas carpas para matriz. Elas têm uma coloração muito intensa, um acabamento de estampa muito bom. Para matriz, tu não releva muito assim a distribuição da estampa, mas sim a coloração, o porte do corpo. Então aquelas carpas ali eram bonitas mesmo, ó. Uma no... Uma aqui, ó. Essa era pra ser minha matriz, mas acabou sendo macho. Vamos diminuir um pouco a entrada aqui. Ah, uma delas, até ela tem um hematomazinho no corpo. E eu gravei o vídeo hoje, né? Ela tem um hematoma, aquela ali, ó. Ela tem tipo uma bolinha. Acabou se machucando no dia que foi pego. Mas isso é que nem a gente, né? Tu dá uma batida e depois isso some. A carpa vai ser a mesma coisa. E acabou agora no vídeo que ficou o hematomazinho ali, mas a carpa é top demais. Babando a carpinha. Pra quem gosta das carpas negras, essa aqui é fantástica. Ela tem o corpo todo preto e a ponta das nadadeiras branca. Ó, pode ver as detrás aqui, ponta branca, fantástico. Muito lindo essa carpa. Quantos centímetros tem essa? 41. 41 centímetros. Bem grande. Fechou o tempo. E tem mais algumas. Vamos me separando. Depois baixar o tanque e aplicar sal. Agora é a vez da branquinha. Carpa também muito bonita. Tem as definições na escama dela. Olha que legal. Chama bastante atenção. Ela tem um detalhe nas nadadeiras. Muito bonita mesmo. Ó, e uma menorzinha. Parabéns. Também os detalhes na nadadeira. Finalizando com a última carpa aqui. Tô bem, tinha começado por essa. É uma show, a última. Bonita também. As que eu separei pra matriz foram essas aqui. Duas Ryutsuri, uma Ogon, uma Corraco, duas Shiro e uma Kujaku. No caso, essas duas Ryutsuri eu vou substituir por outras. A Corraco também eu vou substituir. Algum vou acrescentar, Kujaku acrescentar. E as Shiro acrescentar.
eu preciso, no caso, mais quantidade dessas matrizes. Eu queria Showa, só que Showa eu não encontrei fêmea, só macho. Praticamente tudo as Showa de alto padrão foram macho. Eu fiquei sem fêmea para matriz. No caso, já estou baixando o tanque. Vou fazer uma aplicação de sal, um tratamento bom nesses peixes, como a gente estava manejando, tirando foto, né? E para eles ficar 100%. Tanto esses peixes aqui, quanto os do tanque. Desse tanque aqui, ó. Aqui são peixes tudo valor de tabela. Vou baixar. Tem carpa negra. Tem ogon. Umas corraco aqui. Essa que nós separamos para matriz Sashiro, ela vai para o açude para crescimento. Não é uma carpa muito grande, em torno de uns 25 centímetros. Tem que deixar crescer, né? Que pequena assim, claro que dá para desovar, já tem idade. O pessoal pergunta muito sobre qual é o tamanho da carpa para desovar. Não é tamanho, é idade. A partir de 1 ano e meio. Só que quanto maior a carpa, maior o aproveitamento dela na hora da reprodução. Muito bonita, tem um potencial muito bom. Vamos deixar crescendo no depósito. E essas demais aqui já vão para os tanques das matrizes mesmo. Claro que elas crescem. Dentro do tanque elas vão crescer também. Só que dentro do açude cresce muito mais. Finalizando o dia, levar essas carpas passear. Vamos pro tanque. Nossas futuras matrizes. Vamos torcer para dar levino muito bom essas carpas. Essas fêmeas. Coloquei água no baldão. Tá mais fácil de levar. Como aquela outra era uma só, o Hebe já levou no açude. Muito linda essas carpas. Muito linda. Essa corraco aqui, ó. Fantástica. Feito. Aí amanhã eu só vou vir aqui e tirar as carpas que eu falei que eu ia substituir, no caso, né? Daí eu tiro elas daqui e já deixo só essas em crescimento. Também tem mais espaço para elas. Então, pessoal, obrigado a todos que acompanharam aí a mais um vídeo. Acredito que ele tenha ficado um pouco mais curto, que realmente foi um serviço que a gente tem que estar direto ali, leva bastante tempo, tanto que já tá acabando o dia agora. Vou deixar agora no final do vídeo as imagens aí, os vídeos que a gente fez dessas carpas. Eu quero que vocês deixem no comentário qual carpa que vocês mais gostaram e qual que vocês gostariam de ter aí nadando no lago de vocês. Beleza? Aguardo o comentário aí e um forte abraço.